E aí, eu não disse que o couro ia comer? Olha a chuva. Você tá doido, menino? É muita água. Tô nem podendo descer do caminhão. Olha a força do vento e a chuva. Ó. Misericórdia, meu Deus. Ó o trovão. Sangue de Jesus tem poder, meu Deus. Ó. Vou piscar do olho, viu? É água, minha Alagoas, Delmiro Gouveia. Você tá doido, minha Nossa Senhora.